Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão, porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Nosso Deus, Pai bendito, é a tua graça que nos permite ouvir esta palavra, que temos um sumo sacerdote que pode compadecer-se de nós. Isso é uma grandeza, Senhor. Isso é uma riqueza. Isso vale tudo, ó Pai. Termos um sumo sacerdote que intercede por nós. O que nós muito agradecemos, de coração, pois o Senhor é a força da nossa vida. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos. Pois bem, meus irmãos, nós vamos ver o sentido da oração. E começando por isso, Jesus tinha necessidade de orar? Sendo ele o próprio Deus, Deus encarnado, e orava, separava-se até dos seus discípulos, ficava à parte orando. Essa é a parte humana, porque ele era totalmente homem e totalmente Deus. E esse totalmente homem precisava orar ao totalmente Deus. E isso nos traz uma consciência do que significa oração e da necessidade que nós temos da oração. Ninguém pode ser vencedor sem oração. Paulo nos dá um meio de orarmos constantemente. Ao invés de estarmos ocupados com coisas fúteis e conversas que não edificam, podíamos estar orando em espírito. Isso está em Efésios capítulo 6. A oração tem sentido, a oração tem poder. Eu gosto de lembrar da oração de uma avó e de uma mãe. Era Lloyd e Eunice. E, logicamente, elas viveram um tempo de dificuldade. E, por certo, muitas vezes, Timóteo acordava de noite, a sua mãe estava orando, a sua avó estava orando. Toma o exemplo da minha vida.
eu não oro como deveria orar. E ninguém ora como deveria orar. Mas eu particularmente tive esse privilégio, além da sina de nascer sem um pai vivo, enfrentando a pobreza, a dificuldade ou as dificuldades, era muitas vezes que a gente percebia que a mamãe estava orando de madrugada. E aquilo trazia segurança para a gente. Era uma casa com 3 pessoas. Um menino homem, uma menina mulher e uma mãe viúva, que para adquirir as coisas, os sapatos, a roupa, precisava de orar. O tempo muda, ou os tempos mudam. Quase não se necessita de orar para comprar o pão de cada dia. Mas existe gente que tem que orar para comprar. Não resta dúvida. Agora nós queremos ir lá no Velho Testamento e conviver um pouco com os dias de Ana. Ana, que carregava um opróbrio. Opróbrio é uma vergonha. E ela não tinha filhos. O seu marido, Elcana, tinha 2 esposas. A outra se chamava Penina e lhe dava filho um atrás do outro. E ela humilhava a Ana, porque Ana era estéril e não podia dar filho a Elcana, embora ele a amasse muito. Mas vimos que ela levou a sua angústia a Deus através da oração. É preciso notar que pode-se conviver com pessoas que já foram daqui da terra há milhares de anos. E nós podemos viver um pouco da vida daquela mulher. E por fim, depois de chorar tanto, depois de sofrer tanto por causa de um filho, para quebrar assim o seu opróbrio, ela entrou no santuário e fez um voto dizendo: Senhor dos exércitos, se benignamente atentares para a aflição da tua serva, para a aflição da tua serva, você pode tomar essa oração agora para si. Aí em Goiânia, no Brasil, no mundo todo, se benignamente atentares para a aflição da tua serva,
o que pode-se também dizer do teu servo. E continua ela dizendo: e de mim te lembrares, de mim te lembrares, ó Deus. Que oração, Senhor, própria para nós depois de milhares de anos. E de mim te lembrares. Quantas pessoas nesta hora estão com a mão no coração, pedindo a mesma coisa. E de mim te lembrares, e da tua serva, do teu servo, eu estou acrescentando, não te esqueceres, mas a tua serva deres um filho homem. Olha só. Alguém poderia dizer: que pretensão, ainda quer um homem. Se me deres um filho homem, se me deres a libertação, Senhor. Ao Senhor o darei todos os dias da sua vida, e sobre a sua cabeça não passará navalha. Ah, mas eu vi uma viúva ajoelhada num canto do quarto, de chão batido, banhada de lágrimas, dizendo: Senhor, se for para ele ser um pregador, o Senhor o cure, mas se não, pode levá-lo como levou as outras duas filhas. E dentro de meia hora, para estar aqui com 84 anos, eu me pus de pé. Oh, como a oração muda as coisas. A oração abre os céus. Então a Ana, o nosso exemplo, ela entrega o filho desta forma. Como Eunice deve ter entregado Timóteo. Mas a angústia de Ana combinou com a angústia de Sara. Ninguém avalia o quanto aquela mulher chorou, sofreu, porque via os anos passando e ela não concebia. Você pode imaginar o quanto ela orou, o quanto ela chorou, Sara chorando aos pés do Senhor. Por que eu nasci estéril? Era opróbrio. E você sabe o que aconteceu? Se lembra? Depois de velha, com 90 anos, agora é transformada sob uma promessa de Deus. E concebe o filho. Ela não acreditava nisso. Antes ela houvera dado uma serva, Agar, a seu marido, a Abraão, para ter um filho no seu colo, que era Ismael, mas aquilo não era o programa de Deus, ele era o programa dela.
era o desespero dela. No desespero, a pessoa faz coisas que ela não faria dentro do normal. Por isso, precisa ter paciência com as pessoas. É, precisa. E quando ela ouviu aquela promessa de Elohim a Abraão, seu marido, lá na tenda, ele estava falando com ela: Sara terá um filho. Ela sorriu assim: quem sou eu, se quando nova... Ela tinha razão. Se quando nova, durante toda a minha vida, não consegui, agora depois de velha, toda acabada. É, mas era o filho. Ana falou do filho. Esse filho tem a ver com o nosso Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus. Bom, nós estamos vendo o quanto aquelas mulheres sofreram. Vimos que a transgressão, o desprezo causou danos irreparáveis. Porque, como o caso de Mical, aqui em 2 Samuel, capítulo 6, verso 20, e voltando Davi para abençoar a sua casa, Mical, a filha de Saul, só poderia ser, saiu a encontrar-se com Davi. Para quê? Abraçá-lo, beijá-lo, dançar com ele, como ele estava dançando antes na vista do povo, de alegria. Mas ela disse: quão honrado foi hoje o rei de Israel, descobrindo-se hoje aos olhos dos servos, de seus servos, como sem pejo, como sem pejo, ou sim, sem... É, se descobre, ele se descobriu. Se descobre qualquer dos vadios, se descobre qualquer dos vadios, ela lançando em rosto de Davi, disse, porém, Davi a Mical: perante o Senhor, que me escolheu, provindo-me a teu pai, preferindo-me a teu pai e a toda a sua casa, mandando-me que fosse soberano sobre o povo do Senhor, sobre Israel, perante o Senhor, tenho me alegrado. Essa alegria minha é perante o Senhor. E ainda mais do que isto, me envelhecerei e me humilharei aos meus olhos, mas das servas de quem falas ou de quem falaste, delas serei honrado, elas me honrarão,
E Mical, a filha de Saul, não teve filhos até o dia da sua morte. Que juízo caiu sobre aquela mulher? E naturalmente ela chorou muito depois disso por um filho. Mas Deus fechou a sua madre. Você vê ao contrário de Ana, de Sara e de tantas outras, quantas mulheres que estão me ouvindo. E Deus nos usou para falar a palavra e elas conceberam. Nós não fazemos propaganda dos testemunhos, mas isto aconteceu e tem acontecido. Ela deve ter chorado amargamente, mas tarde demais. E Deus possa dar inteligência espiritual. Inteligência espiritual. Ana teve inteligência espiritual. E Sara, ao lado de seu marido, teve inteligência espiritual, de forma tal que ela foi transformada e recebeu o filho que Deus prometeu. Fique sabendo que a igreja vai receber o filho. Você vai orar, tendo essa certeza que ele nos dará o filho. Você está entendendo? Porque a igreja é a esposa e Cristo é o esposo. Jesus. Então, sem dúvida alguma, essa esposa vai ter o filho. Ora, é muito, muito profundo o que a Bíblia estabelece para cuidar do seu povo. Preste atenção, vá lá no Éden e veja o que aconteceu. Uma mulher dizendo o profeta: não tem mulher no mundo tão linda como ela, como Eva. Nunca existiu nem vai existir. Mas entregou a sua beleza para o diabo, para a serpente. E ela gerou um filho. Ela concebeu um filho para mostrar o filho do mundo, o filho do maligno. E seu marido, por amá-la demais, a conheceu, a recebeu e alcançou o filho da parte de Abraão. Que tristeza! Que coisa horrorosa! Uma mulher ter um filho com um homem e ter um filho com outro, com o marido. Ela teve um filho com a serpente. Caim era um homicida, era do maligno, é a semente do joio. E saiu do ventre de Eva. Mas ouvimos, temos ouvido, que o cordeiro foi morto
para cobrir a nudez, para levantar as mulheres que Eva derrubou. Elas têm que agradecer a Deus, serem agradecidas ao Senhor, porque Deus foi benigno para com elas, em particular. Isso está em Efésios capítulo 6, capítulo 5, a partir do verso 22. E ali está o verdadeiro casamento, para trazer filhos, sementes de Deus, para trazer filhos que não são filhos da serpente. Olha o cordeiro morrendo ali para cobri-la. Eles estavam nus e não viam, porque estavam cobertos com o véu da santidade. Mas logo eles perceberam a nudez, porque caiu sobre eles o véu da iniquidade. E assim vem o mundo. Mas daí, a partir do Éden, mulheres e homens deixaram rastros, rastros de resultados de oração. Todos esses heróis do Velho Testamento foram homens de oração. Todos os heróis do Novo Testamento foram homens de oração, mulheres de oração. Agora, veja, foi dada uma promessa: ficai em Jerusalém até que sejais revestidos do poder do alto. Ficar em Jerusalém? Como assim? Não interessa, foi ordem do Senhor Jesus. E onde estavam tantos? Tantos que foram curados, tantos que foram abençoados, não estavam lá. Mas Maria estava. E quando ela olhou de lado, ó Maria Madalena junto com ela, aquela que fora virgem para conceber o filho e que fez da sua oração um cântico, estava ali e, logicamente, se abraçaram. Quanto aquela Maria Madalena orou como você tem orado. Você tem buscado a Deus. E às vezes Ele tarda. Parece que Ele tarda. Mas veja, o hino diz: você pode contar as bênçãos? Conte-as de uma vez. Quantas bênçãos Ele tem derramado sobre esta igreja? Quantas bênçãos Ele tem derramado sobre essas famílias que dão valor à oração, que dão valor à palavra, que sente a necessidade do filho nas nuvens, como Ana sentiu aquela necessidade. Ela entregou o seu filho. Ele foi um profeta e marcou época
no Velho Testamento, filho daquela que era estéril. E ela fez um cântico também. Ela diz: Ele levanta do pó o pobre, do monturo necessitado, para se assentar com os príncipes na mesa. Ora, você está sentada com Jesus, você anda com Jesus, você deita com Jesus, isso não é utopia. Você ora para deitar, você ora para levantar, você agradece o dia inteiro, você está falando o nome de Jesus. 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 Aleluia. Graças a Deus. Olha, meu filho, Senhor. Olha, minha filha. Oh, Deus. Eu entrego ao Pai minha filha nas tuas mãos. Meu filho, meu marido, minha esposa, meu lar, meu trabalho. Eu entrego tudo nas tuas mãos. Eu requeiro aquele filho. Eu requeiro aquela filha debandada. Aleluia. Ou mais cedo ou mais tarde ela volta. Ou mais cedo ou mais tarde ele volta. Como o filho pródigo voltou. Nós não sabemos quanto aquele pai orou e chorou. Aquele pai do filho pródigo, aquela mãe do filho pródigo, e ele voltou. Pensa nisso. Requerem na oração o seu marido, a sua mãe, o seu pai, os seus filhos. Oh, Deus, é hora disso, gente. Que coisa boa, que coisa diferente de todas as demais. Lembrar, reviver Ana, reviver Sara, reviver a tragédia, mas a tragédia do Éden, a tragédia do mundo, mas o Cordeiro morreu por nós, o Cordeiro sangrou por nós. E Enoque, que era o sétimo, depois de Sete, filho de Eva, Enoque, ele não morreu. Ele não morreu. Ora, isto fala daqueles que serão transformados sem provar a morte. Conforme está escrito em 1 Coríntios 15, versos 50, 51. Nós não cansamos de falar isto, citar essas escrituras, estas escrituras. 1 aos Tessalonicenses, capítulo 4, verso 16, 17. Mas nós seremos transformados, amém, sem provar a morte. Oh, Enoque é um tipo da noiva de Jesus Cristo. Amém. Oh, glória a Deus. Sublime graça, vida eterna, amor de Jesus. Graças a Deus. Agora, veja que promessa. Promessa. Você diz: Deus cumpriu aquela promessa tão difícil para Sara, para Abraão. É, cumpriu? Cumpriu, sim. A palavra diz que cumpriu. Deus cumpriu a oração, executou.
ouviu, praticou a oração de Ana. Foi? Foi sim. É verdade. E ele está tão difícil, não está? Está tão difícil pensar que vai ser arrebatado, ser arrebatada, ser transformado, transformada. Mas é a minha natureza, Senhor. Me ajuda, ó Pai. Deus ouve o seu querer, o seu desejo. O desejo é a maior oração. É clamor. Tanto que Deus vai julgar através do desejo do seu coração. Eu não desejo ser da forma que eu sou, que eu tenho sido na carne, nesse corpo terreno. Mas eu desejo ser aquele corpo espiritual, aquele corpo celestial. Eu creio nele, Senhor. Eu creio no homem interior que está em mim, ó Pai. Oh, entrega tudo agora. Vem orar. Ore, ore agora, irmãos. Ore. Entrega tudo aí, seus filhos, sua casa, toda a sua vida, em nome de Jesus Cristo. Continue orando. Continue orando. Orando. Vai orando. Orando. Lembrando que Ana orou, Ana chorou, Ana foi julgada como uma bêbada pelo próprio sacerdote, mas ela não se irritou. Aleluia! Glória a Deus! Santo é o nome de Jesus. Graças a Deus. É. Isso, Godofredo. Mostra aqui. Mostra aqui. Isso. A igreja aí orando. A igreja está orando também. As igrejas, os milhares de pessoas aí no mundo orando, creia na sua oração. Você tem sentimentos como Diana, você tem sentimentos, você é humana como Sara. E Pedro falou assim, olha o que ele falou, hein? Ele deu o exemplo de Sara e depois ele disse: Sara, da qual sois filhas, hein? Ah, isso é bom pensar. É bom pensar, orar pensando nisso. Pense. A fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Isso você tem que orar, lembrando que Abraão estava certíssimo que Deus era capaz de cumprir a sua promessa, e ele prometeu para nós. A Bíblia está cheia de promessas para nós. A Bíblia está cheia de promessas. Oh Deus, oh Deus, glorifica o Senhor, dá-lhe glória, temei a Deus e dá-lhe glória, aleluia. E a Bíblia está cheia de promessas, está recheada de promessas. Abraão recebeu uma ali naquela hora. E ele ficou naquilo, certíssimo, certíssimo, de que Deus era capaz de cumprir o que ele prometeu.
Ora, nós estamos orando também da mesma forma. Ele é capaz de cumprir o que Ele prometeu. E aqui para nós, onde está dois ou três reunidos em Seu nome, ali eu estarei, Ele está aqui. Ele está aí nessa congregaçãozinha e lá na igreja maior. Ele está aí nos Estados Unidos, na França, no Japão, em todas as partes. Aleluia! Está nas congregações, ajudando os pastores a preparar os seus rebanhos para o arrebatamento, para viver nessa esperança, nessa fé. E glória, é assim mesmo que faz. Ora, pode orar, vai orando. Jesus, oh Jesus, dá paz. Ira, oh Pai, todos os irmãos livram-nos desse coronavírus, oh Pai, desse vírus maligno que abarcou o mundo, oh Pai. Tem misericórdia, se tem algum irmão vítima disso, levanta sua mão, faça o que tiver de fazer e dá-lhe glória, aleluia, sabendo que isso deixa sequela, depois que sará, tem que fazer exames, porque ele deixa sequela. É, Jesus é capaz de curar, libertar, de ouvir sua oração. Creia que ele está te ouvindo agora. Você está falando com Ele. Está falando com Ele. Pessoalmente. Você está falando com Ele. Você está falando com Jesus. Aleluia. Dá glória a Deus. Dá glória a Deus, gente. Glorifica o Senhor. Aleluia. Graças a Deus. Isto é a reunião de oração que move o coração, que nos dá aquela paz interior, que nos dá um descanso, que você sente uma atmosfera leve, gostosa, aleluia. É como aquele bebê que está no colo da mamãe. Ah, ele está tranquilo e ressona. Ah, você está nos braços de Jesus. Seus filhos, sua casa, você entrega. Entrega com confiança. Entrega com confiança. Deixa outras coisas para lá. Aleluia. Jesus. Aleluia. Não deixa nada chamar a sua atenção. Aleluia, graças a Deus. Santo é o nome do Senhor Jesus. Deus vivo, Pai da eternidade, Príncipe da paz, Conselheiro maravilhoso. Aleluia, aleluia. O Senhor que tomou sobre si as nossas transgressões, o Senhor tomou sobre si as nossas iniquidades, e tudo isto foi no seu corpo, aquelas feridas, aquelas pisaduras, pelas quais nós fomos sarados, temos saúde, gente, temos saúde, em nome de Jesus Cristo, aleluia. Toda ansiedade, todo contratempo da vida é programado por Deus, sim, para te fazer mais próxima, mais próximo de Deus. Você tenha confiança em Deus, tenha confiança em Jesus, tenha confiança na sua Bíblia. Você tem uma Bíblia, tenha confiança nela. Aí está a palavra do Senhor. Aí está uma Ana chorando.
Aí está uma Ana balbuciando, parecendo uma bêbada. Aleluia. A hora que você precisar, você vai saber orar. Você vai clamar. Você vai chorar. Você vai buscar. Você vai crer. Aleluia. Graças a Deus. É, gente, a vida é abundante. É abundante. Jesus disse isso. Eu vim para que tenha vida. E vida eterna. Vida abundante. É vida eterna. Ele é o pastor das almas. Eu sou o bom pastor. As ovelhas ouvem a minha voz. É a voz de Deus. Aleluia. É a voz de Deus. É a voz de Jesus. É a voz de Jesus. Aleluia. Graças a Deus. Aleluia. Graças ao Deus vivo. Glória ao Senhor Jesus. Vamos cantando, louvando. Vamos. Louva ao Senhor. Louva Jesus, louva Jesus, adore a Jesus Cristo, adore o Senhor Jesus, graça, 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 infinita graça do Senhor, aleluia Jesus, glória ao Senhor Jesus, graças a Deus, lembra o irmão Samuel, glória ao Senhor Jesus, glória ao Senhor Jesus, glória ao Senhor Jesus. Irmão Joaquim, Deus vai fazer uma obra. Ele dizia assim, Deus vai fazer uma obra. E fez mesmo. Ele veio com a mensagem. Aleluia. Ele estava profetizando. Ele me encontrava e dizia, irmão Joaquim, Deus vai fazer uma obra. E fez mesmo. E logo o irmão Branda chegou. Aleluia. Graças a Deus. Oh, Deus bendito. Santo é o nome do Senhor. Esses rapazes, ó Pai, esses adolescentes, ó Deus, faz com que eles sintam uma chamada de Deus. Aleluia, Jesus. Eles enfrentam um mundo que está terrível, ó Pai. Um mundo que está inflamado para o fogo. Mundo que está igual a Sodoma, Sodoma e Gomorra, mas, ó Deus, como foi nos dias de Sodoma, também é no Filho do Homem, nos dias do Filho do Homem, como foi nos dias de Noé, está tudo aí diante dos nossos olhos, nós estamos vivendo isso. Esse vírus aí é um recado para o mundo. Eu disse, todo mundo está mascarado, é presidente, é governador, é madame, Miss Beleza, está tudo mascarado. Toma o vírus colocou todo mundo de máscara, mas o sinal põe todo mundo na graça do Senhor, o sinal de Deus, o sinal do Senhor Jesus, o sinal foi a casa de Raabe. Aleluia. E salvou a sua casa, salvou a ela, fez dela uma esposa de um general. Aleluia. E o nosso general Jesus está aí. Nós éramos como ela. Aleluia. Mas Deus, Deus está vivo. Deus é vivo. Deus está presente aqui, ali, em Goiânia, no mundo todo. Cada congregação aí na Bahia que não falha. Oh Deus, graças a Deus, no São Paulo, Mato Grosso, eu não posso falar de todos os estados, mas todos os estados estão em conexão com esta bênção de Deus, a bênção de Ana, a bênção de Sara, a bênção de Lloyd, de Eunice, a bênção de Timóteo. Graça, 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 sublime graça.
Vive graça do Senhor, que a um infeliz salvo. Sublime.